Ô, moço. Oi? Desce aí rapidinho. Ai, porque a situação lá em casa tá complicada, sabe? Como assim? A mulher tá estressada demais, eu não tô dando conta, você entende? Ah, entendi. A situação tá pra baixo, né? Meio capengando assim. É, moço, mas fala baixo. Não, eu tenho uma indicação assim que é tira e queda. O que que é? Na composição dele já tem boro, entendeu? Te dá uma força, uma potência. Ai, eu quero é dois, que eu vou comer com farinha. Beleza, vamos, vem pro caixa. Tem gente que acha que sopa não é almoço, né? Eu também, eu super concordo. Posso experimentar isso aqui, moço? Pode, é pra degustação. Nossa, mas é bom, né? Delícia. Isso aí são palitos de parmesão, tem mix de vegetais também. Ah, que eu tô querendo emagrecer, tô substituindo meu lanche, sabe? É uma ótima opção, pra levar quantas gramas? Não, só tô experimentando mesmo, tá? Tchau. Gente, olha que sim, o moço encheu a mão e foi embora. Sem levar nada.